Acidente gravíssimo na BR-116, próximo ao córrego dos Bias em Caratinga. Um idoso de 70 anos, de 70 anos foi vítima fatal. Agentes da concessionária que administram o trecho sinalizaram o um perímetro e o Miguel Brás fala sobre esse caso pra gente. Miguel, boa noite. Mais um acidente na região, acidente com vítima fatal. E hey Roberto, boa noite para você, boa noite a todos. Infelizmente, na BR 116, viu, este acidente foi próximo à balança, que é um trecho bastante conhecido na cidade de Caratinga, que também já é saída para o município de Santa Rita de Minas. Foi uma batida lateral entre uma carreta e um carro de passeio que matou Elias Rosa Borges de 70 anos. A informação, de acordo com as equipes que atenderam a ocorrência, ele, ele voltava do córrego dos bias e, ao entrar na rodovia, bateu em uma das rodas da carreta. Com impacto, a frente do veículo ficou bastante estragada e o idoso morreu no local. Equipes da Eco Rio Minas, que é a concessionária que administra a BR-116, Prestaram os primeiros atendimentos, sinalizaram a rodovia até a chegada da PRF para os trabalhos de competência. A Polícia Civil também compareceu ao local, fazendo toda a perícia do acidente. O corpo de Elias foi encaminhado para o IML de Caratinga. Agora, as reais causas serão investigadas pelas autoridades policiais. Roberto. Certo, Miguel. Obrigado aí pelas suas informações por enquanto. Você volta nessa edição ainda?